desses 41 anos e pelo menos nesses últimos meses, nós temos sido trabalhados, temos sido ensinados. Ensinamento não falta nesta casa. Ninguém pode dizer, eu não sei. E se houver alguém que ainda possa dizer isso, você vai ter um momento para você dizer. Para que depois não venha culpa sobre a igreja. Porque a igreja somos nós mesmos. A Bíblia diz, e ela recomenda, que evitemos os falatórios contrários a tudo que é ensinamento cristão. Pastor falando mal de outro pastor, obreiro falando mal do seu líder, líder falando mal do próprio líder, congregado maquinando, tramando lá fora contra a liderança. Pessoas que entram por aquela porta, congregados que não têm amor, não têm disciplina pela presença do Deus vivo, Todo-Poderoso, que quando nós abrimos aquela porta, que é um dia que separamos, como as terça-feira para o discipulado, aos domingos para a celebração da família, os sábados pela manhã, escola bíblica, manhã de consagração, comunhão com alimento, e agora os sábados à noite com as celebrações do ministério, quando abrimos esse espaço, nós estamos dizendo para Deus, Senhor, queremos a Tua presença. E como é que eu atravesso aquela porta e eu não tenho disciplina, eu não tenho entendimento? E do meu coração só tem amargura, só tem fel para contaminar vidas. E eu nem tenho cuidado de dizer, pastor, me perdoe, me desculpe, eu não pude estar, eu não pude ir naquele dia. Então, queridos, a palavra de Deus vai nos ensinando, isso está em 2 Timóteo capítulo 2, você lê todo ele é cheio de instrução. Atos capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3 até o 5, é cheio de instrução. Tito capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3 é cheio de instrução. São os capítulos que falam com a igreja. Mas o que é que nós temos na nossa mente, no nosso coração, na nossa vida? Porque quando eu digo assim, é isso, a Bíblia diz sim ou não. E o que passa é o quê? É Satanás agindo na vida dessa pessoa. Mateus também traz uma recomendação, ele andava visitando as cidades e povoados, Mateus capítulo 9, quem quiser, eu não vou dar detalhe de versículos, ele ensinava nas sinagogas, anunciava as boas notícias sobre o reino e curava todo tipo de enfermidade, doenças graves, ali estava o Senhor trabalhando, e cadê os obreiros, os evangelistas, os pastores desta igreja? Onde eles estão? Ao redor desta casa tem várias pessoas doentes, várias pessoas aleijadas, várias pessoas surdas, várias pessoas cegas, pessoas aprisionadas pelo uso do álcool, das drogas, por não ter sentimento familiar. E nós aceitamos congregar aqui nesse lugar, e nós aceitamos vir aqui para esse lugar. E como eles virão para cá, para dentro, se nós não formos lá conversar com eles, cuidar deles, apacentar eles e trazê-los para cá? Para que eles identifiquem essa casa como uma casa de Deus.